Vamos lá, gente. Vamos para mais uma receitinha fácil, tá? Estou fazendo somente aquilo que me pediram, tá bom? Me pediram para fazer agora um detergente com sabão de mercado, mas eu falei que se eu fizer só com um sabão de mercado, pode dar um pouquinho de baba. Então eu vou acrescentar um detergente, tá bom? Vamos lá, eu vou botar para derreter e já volto. Gente, já cortei, tá na panela, agora vou botar para derreter, tá? Gente, a barra já tá derretida, tá? Vocês devem estar estranhando aqui a luz, o sol bate aqui nessa hora. Vou transferir para uma bacia. Pra gente acrescentar os outros ingredientes, tá? Parece mesmo ele por si só, ele já parece um detergente, né? Por si só. Então, gente, vamos lá. Nós vamos colocar 2 colheres de sal. Duas colheres de açúcar. Vou colocando tudo quente para poder. E tem que mexer bem. Já tem 2 litros ali. Olha como é que tá. Olha aqui. Transformou numa geleia. Vou colocar as 2 colheres de vinagre. Aqui eu posso dar uma batidinha com o mixer, tá? Certamente eu vou fazer isso. E vou colocar os 2 litros de água fervente, tá? Eu vou desligar aqui e vou buscar, tá bom? Gente, de volta. Tá com a água fervendo, ó, já tá quase voltando. Vou colocar aos poucos. Hoje tudo aconteceu. Enquanto eu fui lá pegar, o gato entrou aqui, miou, miou, miou. Olha que esse sabão me surpreendeu, sabia? Eu falei para vocês que eu iria colocar até o detergente. Vamos ver até o final. Vou botar mais. Eu coloquei 1,5 litro para derreter a barra, que demora muito. Você já está até aqui do meu lado. Se for preciso para dissolver, tá?
Obrigada. Eu vou dar uma batidinha com o mixer, tá? Vou desligar para não demorar muito. Apesar que eu estou tentando fazer o mais rápido possível, mas milagre também não consigo, não. Olha como é que tá a viscosidade, ou cremosidade, como querem falar. Viçoso. Nós temos vários dialetos, né? E várias palavras, né? No nosso dicionário que tem o mesmo significado que nosso dicionário, nosso vocabulário, ele é vasto. Então aqui nós só temos até agora uma barra de sabão desengordurante, tá? Nós temos 2 colheres de vinagre com aroma de limão, 2 colheres de sopa de sal, 2 colheres de sopa de açúcar. Por enquanto. Eu queria bater com o mixer para não fazer subir essa espuma. Mas eu não posso deixar esses grumos, gente. Só um pouquinho. Voltei, gente. Já tirei os gruminhos, ó. Terminar de colocar. Então, um total de 3,5 litros de água. Aí eu vou deixar o seguinte. Vocês me respondam, porque este sabão me surpreendeu, né? Eu vinha usando de marcas inferiores. Eu vou deixar fazer o seguinte, eu vou deixar descansar. Vocês sabem que eu faço a minha receita como se fosse ao vivo mesmo, é um teste e eu gravo. Não tem essa de gravar e se ficar bom eu boto no ar. Se nós fôssemos usar, né? Ó, como detergente. Então, nós vamos deixar ele, porque eu tenho aqui comigo. Aqui, gente, que eu falei com vocês, foi até na outra receita, né? O meu Lauril, que eu deixei separado, tudo separadinho, endureceu de tanto frio que fez essa madrugada aqui no Rio. Pra vocês verem. Então, eu vou colocar uma colherzinha, ó, do gel, né? Lauril, virou gel. Pra fazer mais espuma ainda. Só vou dissolver, tá? Vou deixar descansar. E nós vamos ver se vamos acrescentar mais água e aquele outro ingrediente que eu havia dito que se fosse necessário, que poderia dar baba, que a pessoa me pediu um simples. Não sei se vocês lembram, né, do começo do vídeo, né? Tem gente que vê só o princípio ou então o final. Tá? Nós vamos deixar descansando, só esfriando aqui. Esfriou. Um ótimo detergente. Um ótimo detergente, tá? Com uma barra só de sabão caseiro. Então, quem sempre me pediu detergente com sabão caseiro, olha aí, gente.
Finalmente chegou. Vamos deixar descansar, que eu tô fazendo outras receitas, tá bom? Até lá. Bom, gente, já esfriou, tá? Agora vamos ver. Ó, só com uma barra. Acredite se quiser. Acredite se quiser. Uma barra. Nós fizemos toda essa quantidade de detergente. Lógico que vieram os outros ingredientes, né? Aqui, isso aqui eu rapidinho mixer tá aqui. Rapidinho, nem tão rapidinho, mas rapidinho. Aí vai vir aquela história, mas vai ficar babento. Lembra que eu falei da história do babento? Não, não vai ficar babento. Nós vamos acrescentar um pouquinho mais de água. Quem quiser acrescentar, tá, gente? Ele não está babento. Ó. Não tem nada aqui babento. Tem que bater mais com o mixer. Se você não quiser ele assim tão grosso, ou se ele engrossar mais, só você colocar mais meio litro de água ou colocar um vidro de detergente, tá? Pode ser o esse Clear ou pode ser daquele verde, tá? Ó. Tô fazendo assim justamente para vocês verem que não tá. Eu vou colocar na garrafa. Do jeitinho que eu gosto. Uma ótima economia para dona de casa, você que gosta e que me pediu. Não coloquei detergente, como me pediu também. Ah, mas Andressa, fica babento. Mais uma vez eu vou repetir. Só colocar ou coloca meio litro d'água quente ou você coloca um vidro de detergente, certo? Para mim, porque eu creio que se eu puser aqui agora, digamos, tá? Vai virar um sabão líquido. Ó.
Podemos bater um pouquinho mais. Reclamações, a gente mesmo pode colocar agora aqui. Pra mim tá bom, mas a minha vontade aqui não é que menos importa de vocês, tá? Ó. Então aqui nós já temos 4 litros de detergente com um só. Sabão em barra, tá? Mas, para que não haja comentários, e dei um tempinho que eu vou só pegar o detergente ali para vocês. Pronto, já voltei. Vou colocar metade. Mas saibam que não, para mim não tinha necessidade alguma. Que a necessidade, que eu vejo que a necessidade é de colocar mais água quente. Deixa eu ver se batendo com essa madeira aqui. Melhor, né? Ó. Que beleza, gente. Tá pronto. Pronto e cheiroso demais. Tá? Eu vou engarrafar para mostrar aqui a vocês. Tá bom? Vamos fazer um teste, gente. Rapidinho aqui. Olha, como ele não ficou babento, tá? Pra vocês poderem ver. A espuma. E outra coisa. Se você quiser colocar ele, porque eu vou colocar pra lavar roupa, você vai poder colocar. Um, dois e um. Tá muito bom esse detergente. Um detergente líquido, tá? Ó, que tanto serve para lavar roupa como louça. Tem todos os ingredientes aqui possíveis para poder amaciar. Tem o vinagre, tem o bicarbonato para branquear, tem o açúcar, que é a glicerina. Então, gente,
Fizemos um ótimo detergente líquido, que pode ser para roupa ou para louça, tá bom? Um beijo bem grande para todos vocês. Um beijo enorme para Fernanda. Ela tava dodói, por isso que ela não me respondia, mas graças a Deus o Senhor já curou. Eu quero deixar para vocês 2 Crônica 32. Ficamos sem bateria, gente, mas estamos ficando. Ficamos sem flash, mas dá para ler sem flash, tá? 2 Crônicas 32, 7. Esforçai-vos e tende bom ânimo. Não temais, nem vos espanteis por causa do rei da Síria, nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há um maior conosco do que com ele. Ou seja, há um Deus maior em nós do que com aqueles que estão no mundo, com aqueles que desejam mal pra gente. Tá certo? Força. Não tem mais. Beijão.